Só mais uma, né? Puta que pariu. Tá bom, já pode tá. Bora. Satisfeito já, hein, gente? Pelo amor de Deus, hein? Cara, aqui, né? Muitos jovens e adultos são prisioneiros em sociedades livres. É mais cômodo ficar na plateia. Mas precisamos subir no palco e sermos os atores principais da nossa própria história. Desejo que este pequeno livro foi um grande roteiro no teatro da tua vida. Binho, você resolveu sair da plateia e subir no palco. E foi um líder de si mesmo. Foi um líder da tua família. Foi um líder dos teus amigos. E foi um líder principalmente dos seus companheiros. Um líder dentro de campo, fora de campo. Você só está se retirando dos gramados. Mas a vida como você levou com muita leveza e a liderança que você construiu em todos os lugares da tua vida, ela continua. E não teria uma forma melhor de se encerrar esse ciclo. Com tudo isso, com toda essa sua leveza, com toda essa sua verdade, com toda a sua carreira brilhante. São 20 anos. E a gente tem algumas historinhas e algumas coisas. E é bom recordar que você faz parte da minha família. Você sabe muito bem do que eu tô falando. E você sempre continuará sendo meu líder. Encara essa última partida como a melhor da tua vida. E eu tenho certeza que você vai sair. Te amo. Obrigado, meu irmão. Acho que não podia ser com pessoas diferentes no lugar onde eu fui mais feliz profissionalmente e tipo, você sabe que você é um das pessoas mais especiais que eu tenho, não só na carreira, mas como amigo, né? O futebol, graças a Deus, me deu muitas coisas e as principais delas foram essas amizades verdadeiras e a gente passou por vários obstáculos juntos, né? Não só dentro de campo, como fora de campo também e isso para mim é a maior vitória que eu tenho na minha vida, assim, não é título, não são jogos e as melhores lembranças que eu tenho são dos meus amigos, não só no ambiente de jogo, mas no ambiente familiar também. E eu nunca vou ter palavras para agradecer, né? E agradecer a Deus por ter colocado pessoas do bem no meu caminho, pessoas que eu vou levar pro resto da minha vida. E sem sombra de dúvida, você vai ser uma dessas principais pessoas que eu vou levar pro resto da minha vida, se Deus quiser. Cara que começou a raspar sua carequinha. Pois é, primeiro cara que raspou minha cabeça, a gente concentrava junto, que passou a máquina, né, no Mundial, que foi a nossa principal conquista. A gente ficou aquele tempo todo no Japão concentrado junto. Eu lembro até hoje, quando você tava para ir pro Tottenham, as 800 conversas que nós tivemos, para onde tu ia, só barca boa, pô, se era Inglaterra, Itália, Espanha, e pô, carreira que tu tem também é maravilhosa, ter feito parte dela também, pra mim é mais do que especial. O cara que disputou Copa do Mundo, enfim, sou privilegiado. Nossas filhas cresceram juntas, né, e até hoje tem uma amizade bacana. Eu acho que esse laço não tem o que falar e sou muito feliz por ter você na minha vida. Então esse é o momento de você também, cara, parar e pensar e falar assim, que puta carreira que eu fiz, o que eu conquistei, e a maior conquista sua foi a sua liderança.
né? Se perguntar para milhões de jogadores, vão falar que o Fábio Santos, ele é isso. Você foi preparado para ser um líder, meu. Você vai continuar sendo, mesmo longe dos gramados, eu tenho certeza que você vai ser um líder incrível. Pô, obrigado. Esse reconhecimento assim, é o que vale a pena, na verdade. Eu nunca fiz nada buscando esse reconhecimento. É uma coisa natural minha desde de moleque, de querer resolver todos os problemas, querer ficar ajudando todo mundo. Isso é desgastante pra caramba, mas é uma coisa que eu gosto e é prazeroso ver as pessoas depois se dando bem, enfim, não gosto de viver num ambiente de briga, esse tipo de coisa, e fazer com que as pessoas se dê bem também. A gente viver nesse ambiente leve, pra mim, é o que mais vale a pena. É a sua essência, né, cara? É a sua essência, irmão. Que você, como eu falei, que você leva a vida de uma forma muito leve. E isso ela, é natural que ela passa pras outras pessoas, passa pra amigos, pra própria família, enfim. Você sempre foi esse cara. E você vai continuar sendo esse cara mesmo longe do gramado. Agora você vai fazer com outras pessoas, né? Num lado diferente. Mas a sua essência, a sua liderança, ela é uma coisa de tirar o chapéu. Se sobrar lágrima até o último, que eu já chorei esses dias. Não, realmente é uma decisão que não é fácil, mas a gente tem que colocar um ponto final em tudo na vida, né? São decisões que a gente tem que ter. Como eu te falei, cara, eu tô parando no lugar onde eu queria parar, com as pessoas... com os meus amigos em volta, com a minha família no estádio, na cidade onde a gente nasceu. Então acho que é o cenário perfeito, assim. Nem dos meus melhores sonhos eu imaginei que pudesse ser dessa forma. E tá tudo caminhando para que aconteça da melhor maneira possível. Tenho certeza que vai acontecer. Vai dar tudo certo. Obrigado, meu irmão. Obrigado, mano. Te amo, mano. Obrigado. Obrigado, meu irmão. Todo mundo fica triste, todo mundo fica chorando. Pô, a bala aí é foda, velho. Aguento mais chorar, não, cara. Que tanto de choro é esse que esse povo tem? Rapaz? Parece que o cara vai parar, vai morrer, pô. Vai morrer. Tá vivão. Vivão. A gente quase morreu esse ano, mas sobrevivemos. Tentaram bastante matar a gente esse ano, mas sobrevivemos, cara, graças a Deus. Né? É, Balé, não é fácil não, velho. Faz parte. Vou passar ainda, né, em todos os quartos pra me despedir, porque eu sei que amanhã dificilmente eu vou conseguir falar na frente de todo mundo, né, pra agradecer, porque na verdade eu não vou nem ter palavras pra agradecer todo mundo que fez parte dessa trajetória, que por mais que é desgastante, é o que a gente faz desde sempre, né, cara, desde de criança. Você, sem sombra de dúvidas, é uma das pessoas especiais que vão estar marcada na minha história. Porra, agradecer do fundo do coração mesmo por esse convívio, esses anos todos aí da gente. E você é um cara que eu vou levar no meu coração por resto da vida. Eu que te agradeço, cara. Te agradeço por tudo mesmo, de verdade, cara. Acho que eu posso falar isso aqui de coração aberto, que... Dentro do futebol, cara, e na vida, cara, você é um cara que, sem sombra de dúvida, é o cara que eu já vi, assim, que é... Porra, a gente olha aquele jeito seu ali, cara, é o cara que a gente tem que seguir. Eu acho que até nós que já estamos na idade um pouco mais acima, os mais novos também tem que olhar para a figura do Fábio ali, tão dentro do campo como fora também, cara. Você é um cara sensacional, posso dizer isso. Tanto é que a minha filha, cara, ela tem a mesma personalidade que eu. Ela é muito difícil, ela é muita coisa. Aí ela, quando ela fala pra mim, pai, o Fábio, aquele carequinho mais lindo do Brasil. Cara, eu vejo aquilo dali, eu falo isso pra minha família inteira, cara. Eu falo, a Valentina, do jeito que ela é, a personalidade dela. Ela olha pro Fábio, ela abraça o Fábio, ela brinca, beija o Fábio. E isso é o que é o Fábio dentro do campo e fora dele, cara. Então você é um cara que, pô, aprendi tudo assim com você, cara, seu jeito. Eu lembro da nossa resenha no passado que você falou pra mim, que é difícil quando você tá fora você motivar. Cara, aquilo ali que você falou pra mim ano passado, cara, eu fico todos os dias, eu tenho aquilo na minha cabeça, cara. Mas só de você falar essas coisas de, pô, ficou marcado isso, de motivar, eu acho que isso que é bacana, você levar coisas boas, né, meu? Pros outros, pra, sei lá, daqui um tempo, quando tu parar também, algum outro menino levar alguma coisa de legado seu, sabe, de referência que você deixou e... Seu profissionalismo, tudo isso que você faz, é, tem nem o que falar. E eu acho que o mais bacana é isso, a gente deixar alguma coisa de bom para as pessoas. Isso é o que mais importa para mim, sempre foi o que importa, é o que eu mais levo em consideração.
Eu falo isso de você estar tá falando, o pessoal tá chorando, essas coisas, porque a mim não caiu a ficha que você vai parar. Para mim não caiu a ficha que você vai parar, eu cara. Eu também não. Para mim não caiu a ficha que você vai parar, cara. Eu não te vejo parando, não adianta, cara. Para mim não caiu a ficha que você vai parar. Cara, não, mas você é de coração mesmo, você é um cara sensacional. Dentro obrigado, do futebol, para mim não tem igual. Claro que fora a gente tem outras diferenças de coisas, mas dentro do futebol, para mim, pessoa e atleta, não tem. Eu acho que para mim você é o cara mais sensacional que eu já vi e conheci na minha vida. Obrigado, você sabe disso. Até minha família, meus filhos te amam também. Sabe muito bem disso. Eles te amam de paixão. E a gente, eu não vou te desejar boa sorte, porque eu sei que você não vai parar, pelo amor de Deus. Ainda não caiu a ficha, eu não consigo ver você na hora do futebol, cara. Não adianta, não, não adianta. A gente vai estar junto. De outra forma, a gente vai estar junto, se Deus quiser. Deixa eu ver você, cara. Te amo muito. Tá? Obrigado, velho. Pô, mandar tá maluco, rapaz. Isso aí é. Porra. É o quê? Namoro, amizade? Pode ir? Pode. Cara, primeiro. É difícil estar aqui, né, nesse momento contigo, porque a gente passou por tantas coisas juntas. E o respeito e o carinho que a gente tem não sei nem como falar, né? Só te elogiar por tudo, né? Pela pessoa que tu é, pelo ser humano, pelo atleta. E a gente revive no dia a dia, assim, sabe o que tu passou aqui. Teu coração, também teu coração, de tudo que tu faz por todo mundo. Mas muitas vezes tu deixa de pensar em ti, pensar nos outros. E isso é raro. E pra mim, assim, é difícil, porque perdi um irmão, um amigo, perdi não. Tô feliz por toda a carreira, porque a gente olha pra trás e vê tudo que tu construiu, tudo que tu trabalhou. Poxa, cara, a gente fica feliz por ti, pela tua família, por todo mundo. Cara, só meu muito obrigado, cara. Muito obrigado por tudo. Eu senti muita falta tua mesmo. E sabe que tu vai fazer muita falta pra gente, muita falta mesmo, porque tu é um cara muito importante pra gente. Não só como atleta, mas como pessoa, como referência. E, sem sombra de dúvida, foi um dos caras mais sensacionais que eu joguei. E, cara, o que a gente viveu junto aí, dia a dia, eu vou guardar pro resto da vida. E, cara, só desejo sucesso na tua vida. E muito obrigado. Muito obrigado por tudo. Por tudo que tu fez e faz pela gente, assim, cara. Não tem nem palavras pra poder falar sobre. Quando eu falo brincando, pode parecer brincando, mas não. Você é o maior jogador da história desse clube. Pra gente é um orgulho muito grande. Quando você chegou aqui, eu tava aqui. Eu saí, quando eu volto, eu vi a diferença do quanto você evoluiu. Não digo como goleiro em si, que isso você sempre foi sensacional, mas como líder, como capitão, que hoje você é da equipe. Hoje dentro do clube todo mundo te respeita. Você falou, tá falado. E um baita exemplo, não só para os jogadores, mas para todos os funcionários. Você é um cara que tem um coração gigante. Sem sombra de dúvida, ter dividido todos esses momentos aí contigo, para mim é sinônimo de muito orgulho, de alegria. E foi o que eu falei para os meninos: é terminar dessa forma no clube onde eu amo, com as pessoas que mais me fizeram feliz, né, na carreira, né? Os principais títulos da minha carreira, querendo ou não, foi você que deu. E foi um dos principais responsáveis, né? E pode ter certeza que eu vou sentir. Vocês vão sentir falta, mas eu vou sentir muito mais falta de vocês. E eu que agradeço do fundo do coração por tudo que vocês fizeram por mim nesse momento, por esse convívio aí. A gente vai dar uma pausa, mas sem sombra de dúvidas, não vai perder contato. Eu vou tá sempre torcendo e rezando muito por vocês. Obrigado, obrigado. Tu tá sempre aqui, pode contar comigo sempre. Quando ele fala que eu sou o maior jogador da história, eu vou dizer que quando ele quer um vídeo, quer que eu assine uma camisa. É verdade que eu vou sentir saudade de recuar aquelas bolas pra ele no pé direito dele, pra ele ficar bravo comigo. Porra. Jogaram sujo, hein, velho?
E aí, filha? Fala, Fábio Santos. Ixi. Ah, você sabe, né, o tanto que você representa pra gente, que você é meu maior ídolo e minha maior inspiração. Acho que eu sempre deixei isso muito claro. Todo mundo fala, né, que a gente é fechamento e que a gente tem uma conexão muito forte. Acho que você me mostrou tudo nessa vida, tudo que eu quero ser baseado em você, tudo que você construiu. Acho que você, não sei falar, acho que você é a pessoa mais importante da minha vida. Tudo que eu tenho agora é graças a você. Só queria te agradecer mesmo e falar pra você ter muito orgulho do cara que você é, por tudo que você construiu, pelo profissional, pela pessoa, por tudo mesmo, tanto de gente que você conquistou. Tudo na vida que você conquistou, você fez por merecer. E a gente tá todo dia do seu lado, sabe? Por tudo que você sempre passou e do jeito que você sempre fez pra ter tudo isso. Sempre tá tendo todo mundo muito bem e da sua melhor forma, assim, que você vem ensinando a gente. Você sabe que você é minha base e tudo que eu quero ser é você no futuro. Ai, meu Deus. Te amo, meu velho. Ai, filha, você não tem nem palavras pra descrever você, assim. Você é uma das coisas mais especiais que tem na minha vida, se não for a mais especial. Se tem uma coisa que ficou faltando pra mim, né, se dá pra dizer isso, eu jamais vou reclamar de nada que eu tenho na minha carreira, mas essa volta foi a falta de um título que eu só sei. Puta, eu sei o quanto você e seu irmão torcem pra isso e choram todo jogo e se envolvem e vivem intensamente tudo isso, né? E faltou um título nessa volta. Desculpa por não ter conseguido te dar. Juro que eu tentei o máximo possível, fiz tudo que era possível. Mas eu que agradeço vocês, principalmente nesse ano que foi tão difícil. Só a gente sabe o que a gente passou, né? Todos aqueles momentos que eu chegava chateado em casa e vocês, por mais que estavam chateados, também disfarçavam e me davam um abraço, que era o melhor abraço do mundo, que era o que eu precisava naquele momento. Então, não tenho nem palavras para te agradecer. Te amo demais, demais, demais. E feliz por você ter desfrutado um pouco dessa carreira, né? Aproveitou bastante e que você possa entrar comigo no campo pra gente viver esses últimos momentos juntos, que você é mais do que especial. Eu te amo demais. Eu te amo. Beijo, meu amor. Obrigado por tudo. Obrigada a você. Acabou, né, gente? Pelo amor de Deus, né? Que isso, cara. Porra, né, mano? O que você falou? Por que você não falou que não queria vir, não, cara? E aí, meu? E aí? Seu pai representa pra você? Ele representa tudo. Ele é meu irmão, meu parceiro. Por isso que eu amo tanto ele. Dá um beijo aqui, filho. Ai, tu sabe que vocês são importantes demais pra mim, meu. Tá louco ter vivido isso com vocês. Eu vivi momentos maravilhosos aqui dentro do clube e vocês eram pequenos, né? O Léo, pô, nasceu campeão brasileiro e nasceu em novembro de 2011. Melhor ano 2012 da minha vida. Libertadores, Mundial, eles eram bem pequenos, né? Só tinham escutado histórias, né? E poder ter voltado e eles terem sentido tudo isso, viver na arena, sentir o torcedor corintiano e tudo aquilo que eu passava para eles, né? Eles puderam confirmar tudo isso. E cara, não tem alegria maior, assim, de ver meus filhos corintianos, felizes com a carreira do pai, escutando boas referências,
como eu falei, assim, para mim é sinônimo de orgulho. E ele e a Duda são as coisas mais importantes que eu tenho na minha vida, e saber que eu sirvo de exemplo para vocês é a principal coisa da minha vida. Moleque, dá um abraço aqui. Te amo demais, viu, velho? Eu só falar, não quero ir, não quero ir. Isso ajudava toda a gente. Meu Deus, como é difícil ter. Ai, meu Deus do céu. Queria te agradecer por tudo que a gente viveu todos esses anos. Eu queria que você pudesse entender o orgulho que a gente tem, a admiração que a gente tem por você. E esse é o cara mais incrível que eu conheço. Por onde você passou, acho que não existe uma pessoa que não gosta de você. O tanto de mensagem que eu tô recebendo aqui, eu acho que é isso que vale a pena. No final, vai ficar saudade de tudo que a gente viveu. Mas eu tenho certeza que coisas muito boas vão vir, porque você merece. Eu te amo. Não é de hoje. Não é de hoje que a gente tá nessa corrida aí já, né? Já são 18, 19 anos praticamente juntos. Você acompanhou tudo desde o começo. Sabe o quanto eu vivo intensamente tudo isso. Não é uma simples profissão, né? Que eu vou lá, faço e volto pra casa. É uma coisa que eu gosto de fazer. Eu tenho certeza que eu vou sentir muita falta, mas o que tem me ajudado a superar tudo isso, sem sombra de dúvida, são vocês. Já te disse isso, sem você provavelmente nada disso teria acontecido. Eu não teria tido uma carreira de sucesso, né? Você, as crianças, sem sombra de dúvida, são as principais coisas, né? Não só nos momentos bons, principalmente nos ruins, que a gente sempre estava unido, sempre soube passar por todas as adversidades, sempre sabendo o porquê de tudo, daquilo que acontecia, né? Como a gente fala, faz parte, tudo faz parte na vida. Então eu sou muito grato a Deus pela carreira que eu tive, obviamente, pelos lugares por onde a gente viveu, frequentou, mas por ter colocado você na minha vida, por ter me dado as coisas mais importantes, que são meus filhos. E tenho certeza que tem muita coisa boa pra gente ainda pela frente. E obrigado por me acompanhar nessa caminhada. Te amo muito. Se tu não viesse, eu ia ficar puto. Se tu não viesse, eu ia ficar muito puto. Puta que pariu. É só falar? Vai ser foda. Vai dar. Ai, caralho. Não vai dar. Não vai dar. Vou ter que fazer outra vez. Quando você não fala, eu falo, então. Porra, aí tá me fuder. Vai. Pô, eu não podia ter escolhido pessoas melhores pra ter vindo aqui, né? Que sabe que é a data mais importante da minha carreira, despedida. Nunca é fácil, e vocês que me conhecem sabem o quanto vai ser complicado eu desvincular tudo isso.
E, pô, queria te agradecer, na verdade, por todo esse tempo assim. Você sabe que é o cara mais próximo que eu convivi. Eu tenho muitos amigos no futebol, que eu posso chamar de amigo e irmão. Você, sem sombra de dúvida, é o meu melhor amigo. É, de tudo que nós vivemos, né? Desde a primeira passagem, assim que você chegou, sei lá, que com uma semana a gente já não se desgrudava mais. É, a ligação, a sintonia foi muito forte. Mesmo separado, a gente nunca deixou de se falar, você lá do outro lado do mundo. E agora essa volta, porra, tudo que a gente viveu, a intensidade que a gente viveu esses últimos anos, né, vivendo, sabendo que tava chegando ao fim. E pô, e ter você do meu lado nesses momentos assim foi mais do que importante. Então, mesmo sem você saber, você pode ter certeza que você foi importantíssimo nessa caminhada. Eu te agradeço do fundo do meu coração e, como eu falei para os meninos, pode ter certeza de que onde eu estiver, onde você estiver, a gente pode se falar menos morando em outra cidade, mas eu vou estar sempre torcendo demais e rezando por você e por toda a sua família. A gente acaba vivendo mais entre nós do que com a nossa própria família, né? E esse vínculo de amizade, de irmandade, você pode escolher, diferente às vezes até da família, porque a família, você nasce e ela é da tua família. E esse vínculo você cria no dia a dia e tudo que eu, praticamente todos os anos que eu passei aqui, talvez 6 meses só você não estava, todos os outros você estava, então tu teve uma parcela muito grande de tudo que eu conquistei aqui. E eu tenho a sensação que eu vou ter que parar de jogar 2 vezes. Uma amanhã. Principalmente pelo que a gente viveu nesse último ano, e muitas incertezas, e um apoia o outro. Sem dúvida, é o ano mais difícil da carreira e, ao mesmo tempo, uma amizade, uma cumplicidade muito grande. Eu não tenho dúvida que não daria se não tivesse esse companheirismo, essa amizade, essa irmandade. E no futebol você conhece muita gente, passa por muitos clubes e são tantos companheiros de clube. Você criar um laço de amizade, de irmandade realmente, não é fácil. Realmente, desde a primeira vez que a gente se falou, já tinha aquela amizade, aquela parada. E com uma semana parecia que a gente se conhecia há 10 anos. E mesmo com toda a distância que teve, nada mudou. E, pô, sem dúvida você foi meu maior amigo no futebol. Realmente amanhã vai ser um dia difícil. E não sei como a gente vai passar amanhã, mas fazer de tudo para que a gente possa desfrutar desse último jogo juntos, né? Eu não sei se vai ser o último, mas pelo menos dentro de casa é o último, então encarar como o último.
Pô, você pode ter certeza que, independente de qualquer coisa, você vai, pô, sempre morar no meu coração. Você é meu irmão, meu... Porra, e a gente vai continuar... não é uma despedida, né? É só um... virar uma página, porque ainda tem muita coisa pela frente. Mas amanhã, com certeza, um pedaço do que eu vivi no futebol vai ficar. Então, só te agradecer, porque, pô, te amo como se fosse meu irmão. Obrigado, meu mano.